Fala galera, aqui quem fala é o Game, trazendo mais vídeo no canal e hoje a gente vai jogar Fabulous Fred 2 Demo. No Advance! Galera, eu tô tão cagado que nem olhando pro celular eu tô, eu prefiro estar no computador pequeno do que no celular. Eu não tô afim de ver esses beces assim, pô, afim dando grito. Da manhã, galera. E se você ficar só no stream, você vai ter que ficar só no stream. Se você ficar só no stream, eles vão tirar o animatrônico que vai te dar o jump scare. Tá bom, vamos tirar, galera. Não, mas não. Ai, ai. Não sei se você também tá ferro. Ai, até me piorou. Vê se esse animatrônico saiu. A câmera nova. Ele saiu. Agora eu vou bater, teu filho. Agora é só você. Ah. Agora se vê ele. Sumiu. Todos eles saíram do quartinho. Eu gosto de todos. Todos eles. Todos. Dois em ativo e o Fredy.
E agora fica aqui. Eu vou tirar a máscara. Não, deixa eu procurar ele. Não, procura não. Gigante, galera. E o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Espero que tenham gostado e fui!